Olá, gente! Vamos para mais um vídeo com as minhas escolhas da Shein, que vocês adoram esse tipo de vídeo. E eu nem vi o que, que tem aqui hoje. Eu vou abrir junto com vocês. Bora! Geralmente eu abria antes e via antes. E agora eu vou abrir junto com vocês. Eu nem lembro o que, que tem aqui direito, porque eu pedi várias coisas. E aí depois sim eu experimento e mostro pra vocês tudo no corpo, como que ficou. O que é de corpo, né? Porque tem coisas também que eu pedi que são de decoração, organização, enfim. Ai, gente, e também chegou esse aqui, olha que lindo. E esse eu vou confessar que eu já tinha aberto, porque eu fiquei muito curiosa pra ver. Não é um porta-joias muito baratinho, então eu queria muito ver a qualidade dele e tudo, e eu achei muito mara. Aqui ele é em matelassé, a estrutura dele é muito boa, ele tem a chave aqui, olha que legal, e tem as repartições muito bacanas pra guardar os acessórios, eu até coloquei alguns acessórios meus já. Então aqui dá pra colocar anéis, dá pra, enfim, dá pra fazer vários tipos de disposições que a gente quiser. Aqui eu coloquei os colares, alguns colares tem bolsinho aqui também, então fica tudo muito organizado, porque senão fica aquela coisa cheia de nó. Aqui dá pra colocar relógio, e olha a chave dele, que amor, vem todo bem sacadinho, e a chavezinha pra abrir. Aqui eu amei muito essa repartição pra eu colocar brincos, inclusive o brinco que eu tô tava aqui, porque senão eu sempre ficava, ah, porque colocando tudo numa gaveta fica tudo muito nosado, eu sempre ficava na dúvida, cadê o par de um que tá com o par do outro, e não me achava. Então aqui fica super organizado. Aí aqui tem uns quadrados maiores, ó, eu coloquei alguns colares, aqui tem duas pulseiras, coisas que não vão se misturar, sabe? Aqui um rabicose de cabelo. Aqui dá pra colocar os brincos pequenos, ó, porque é todo cheio de furinho, e dá pra abrir e tem esse espaço menor, que dá pra colocar tanto brinco quanto anéis também. Aqui também, não sei o que vai aqui, ó, mas eu coloquei pirainhas, pregadores de cabelo, ó. E isso aqui sai também, então se eu quiser, ó, ter espaços maiores, dá pra encaixar. Acho que aqui são brincos também, porque ó, tem furinhos e tem essas partes aqui. Adorei, a qualidade é boa. O preço, se eu não me engano, é uns R$275, então não é barato. Mas eu achei que valeu super a pena, porque a qualidade é realmente muito boa mesmo. E eu já tô usando ele faz um tempinho, tá? Porque não tinha chego um pacote meu. E aí como o último pacote desses que eu comprei junto tinha demorado mais tempo pra chegar esse, chegou primeiro, então eu já abri antes dos outros e já tô usando, sei lá, faz uns 15 dias. Ah, essa aqui é uma blusa de gola alta, vermelha, daquelas caneladas e sem manga. Ai, gostei. É daquelas que cabem em vários tamanhos, porque ela é bem maleável e dá pra usar pra dentro, assim. E esse tipo de blusa é ótimo pra fazer fundo, fundo de terceira peça, fundo de blazer. Dá pra usar até com colete por cima, porque não fica aquelas mangas pra fora, né? Nem lembro o que é isso. Que isso? Que linda! Esse rosa tá super na minha paleta de cores. Essa daqui é mais curta, é cropped em relação a vinho, que é mais comprida. Só que eu gostei mais dessa aqui, da gola dela, ela é mais altinha, parece que ela abraça melhor o corpo. Uma coisa que eu não gostei dessa modelagem é que ela é muito cavada aqui, então tem que cuidar o sutiã que a gente tá usando, senão vai aparecer a alça. Porém, como eu peguei mais pra usar de fundo de blazer, fundo de terceira peça, usar com uma jaqueta por cima, não vai ter problema essa parte do sutiã, mas pra usar no verão sim. E aqui eu achei mais alinhada a gola dela, mais chique do que a outra. O que mais temos aqui? Ah, esse é da Morph. Morph, pra quem não sabe, é uma marca que tem na Shein, que tem mais qualidade, sabe? Os tecidos são mais nobres. O preço é um pouquinho mais salgado, mas... Ah, esse aqui é um macacão lindíssimo, com recorte aqui dos lados. Olha que lindo. Ele é em alfaiataria. Senão fica um pouco largo, mas eu acho que não. Amei. Vestiu super bem. Em mim ficou um pouquinho larguinho, ó. Daria pra ser assim mais justo. Mas eu gostei bastante. Gostei da barra dele também. Dá pra usar com salto. Tem bolsos aqui. E ele é bem forrado. Tô usando sem sutiã, ó, pra vocês terem noção. E nem tá marcando muito. Isso aqui é um canguru pra Sofia. Que é daqueles super estruturado, sabe? Vem super embaladinho.
Ela tá dormindo, inclusive, por isso que eu tô falando baixo. Fica tipo um banco pra ela aqui, ó. Aí não cansa tanto quando a gente segurar. Olha só, achei a qualidade muito boa, a cor muito legal. E tem vários zíperes, então dá pra guardar as coisas, ó. Aqui, tem aqui também, ó, por dentro ele é assim, ó, todo forradinho. Vou colocar aqui essa parte primeiro, ela é bem grande, a parte do velcro, então dá pra vários tamanhos de pessoas, ó, várias cinturas. Então vou colocar aqui bem justinha e aqui vou prender essa parte aqui. Daí dá até pra apertar mais aqui ou pra folgar mais. Aí aqui ela pode ficar sentadinha, daí dá pra tirar essa parte aqui. Esse tipo de canguru se chama canguru ergonômico, por isso que eu queria muito, porque eu tenho um outro também, que ele é muito bom, só ele não tem isso aqui, ó, que ela pode ficar mais confortável, sentadinha. Um outro tipo é aquele que é só de tecidinho, então as perninhas dela meio que ficam assim, ó. E esse aqui faz aquele desenho em M, que é mais ergonômico. Dá pra usar assim, botar o bebê aqui, dá pra usar assim. E isso aqui eu não sei pra que serve, eu não tenho a mínima ideia aonde que eu vou colocar. Aqui e vou prender aqui. Olha lá, Sophie, ó. Provavelmente eu tenho que apertar mais aqui atrás. Eu vou aprender a mexer direitinho, a regular tudo. Ele é todo regulado, dá pra usar de várias formas. Dá até pra deixar o bebê mamando e dormindo e colocar só num ombro e deixar ele de ladinho pra mamar. Enfim, tem várias formas de usar. E aí quando eu aprender, eu vou postar certinho lá no meu Instagram, tá? Vou fazer um Reels e mostro pra vocês todas as formas de mexer. Que filha! Todas as formas de regular ele. Mas ele é bem forte, bem seguro. E tem também só essa parte pra usar aqui, ó. Que daí a gente pode tirar essa parte do canguru, deixar só o banquinho e ir segurando ela. E aí, tira isso aqui. E fica um banquinho, ó. Daí aqui prende e fica como se fosse um banco. Pra quando a gente tá em casa fazendo as coisas, larga a criança. Aí a criança quer cola, aí bota no colo. Aí pode ficar segurando assim, não precisa ter tanta força assim, é só segurar pra sustentar mais a coluninha mesmo. E vai fazendo as coisas com a outra mão, que eu achei bem prático, dá pra usar assim ou de lado, fica tipo um banquinho. Ó, coloquei ela aqui no banquinho e pronto, ó, bem mais prático do que ficar só no colo. Ou se quiser, vira ela assim. Pronto. Ó. Ai, amei. E aqui tem dois acessórios que eu pedi também. Esse é da Mora, então é daquela marca que é um pouco mais premium. Gente, ele vem todo... Como é que abre isso aqui? Vem todo ensacado. Será que tem que... É assim? É só rasgar? Acho que é. Ou abre aqui? Ai, eu acho... Estraguei o negócio. Acho que abre aqui. Ah, socorro. Aqui, Anta. Puxa, ó. Dá pra empurrar. Ai, estraguei o negócio. Tentando rasgar. Ai, mas é uma Anta. Ai, ia ficar tão legal pra guardar nessa caixinha. Olha, ele vem com plástico aqui. Aqui é como se fosse uma plaquinha. Nossa, a qualidade é muito boa. Muito boa mesmo. Claro, esse aqui não é... qualquer acessório da Shein, ele é daquela marca mais premium, né? Falei pra vocês, da Mora. Fazer mix de colares. Vamos ver se esse eu abro certo agora. Aqui. É que a minha paciência pra abrir saquinhos de coisas não é muito grande, né? Ah, esse também vem bem embaladinho, ó. E aí, agora vocês já sabem, não arranquem esse plástico aqui. Ele tem um push, que é pra gente empurrar. Abre certinho, ai, gente. Esse aqui, ele é da parte de joias finas, então ele é de prata. Então a qualidade também é boa. Ele tem esse banho que deixa dourado. Então na Shein é bom porque tem tanto as joias, os acessórios baratinhos, assim, e que são mais simples, quanto... Olha, achei a cara a riqueza, ele chega a brilhar. O Xavier tá ali mexendo nos pacotes. Quanto tem também esses assim, que são com um preço mais elevado, obviamente,
mas que tem uma qualidade muito boa. Esse aqui de prata, imagina. Agora eu vou abrir o outro saco, que eu não vi absolutamente nada desse aqui. Ai, veio isso que eu queria muito, que é pro cheddar, de colocar água pra ele, bebedouro e comidinha. Ai, Tichê, é pra ti, filho. Olha que legal. Vai, foi top. Tu viu já como é que é? Eu vi na... Já tá pegando aqui, vem aqui. Vai te bater. Ó, ele é todo de plástico. Tá. Vem a vasilha, essa aqui acho que é pra água. Ai, que amor, é em formato de gatinho. E ele é cinza, eu queria muito um cinza pra combinar aqui, ó. Ah, é pra comidinha, ó. Pra comidinha, esse aqui. E esse aqui é pra água. Ó, vou colocar aqui a água. Acho que assim tá bom. Vou colocar essa tampinha aqui. Agora coloquei ali água e ração. Vamos ver se ele vai gostar. Come cheddar, é teu? Pega, filho. Tá aprovado. Aqui nós temos, ai que lindo, um mocassim, que atrás ele é mule, que eu queria muito esse modelo. E gente, qualidade, achei muito maravilhosa. Fazer aqueles looks com alfaiataria, com jeans, enfim, adorei. Aqui é o outro calçado, que ele é uma flat de bico fino. Ai, gostei também. Me parece ser um pouco grande. Eu peguei tamanho 36, que é o 34 no Brasil. O legal lá da Shein é que sempre tem do lado qual é o número do Brasil. Então a gente não precisa ficar procurando no Google pra converter, sabe? Que nem o meu número europeu é o 36. Mas como lá no próprio site da Shein tem que Brasil é 34... eu não preciso ficar pensando qual que é o meu número. E eu gostei bastante desse daqui também. Ó, ele é nude atrás. E aqui ele é tipo um tecidinho. Olha que bonito. Gostei, achei bem legal a qualidade. Ó, e ele é molinho, me parece ser confortável. Bom, o que é isso daqui? Que eu não faço ideia. Qualidade muito boa. Ai, é uma blusa daquelas de manguinha curta, ó. Que ela é como se fosse uma camisa polo. Nossa, essa qualidade é muito boa. Ai, é um body. Não sabia, não lembrava, pelo menos. Daí, ó, coloca aqui e gostei. Me parece vestir muito bem. Amei esse daqui. Esse é aquele que era body, que eu achei que é blusa, mas é um body. Gente, ele veste muito, muito bem. Aqui tem um botãozinho pra deixar mais fechado ainda. Bom, é daquela marca Morphe, que eu falei pra vocês que tem uma qualidade mais alta, né? Dá pra ver só no vestir que a qualidade é melhor mesmo. Pena que agora acabou o verão, porque eu iria usar muito. Mas acho que dá pra usar bastante ainda. Dá pra usar com o casaquinho por cima. Que isso... Mais uma blusinha. Essas de usar com gola alta por baixo, ó. Mesmíssimo modelo da blusa pink, mais curtinha, gola mais alta, malha bem gostosa, veste super bem e aparece a alça do sutiã. Mas eu amei também, só muda a cor, é marrom. O que é isso? Ah, é um conjunto cinza em alfaiataria. Ó, gostei da cor. A calça... linda, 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 linda. Talvez vai ficar um pouquinho grande na perna. Lá embaixo, mas daí é só fazer barra, né? Ficou bem estilo oversize mesmo. Provavelmente é pelo modelo dele, que eu já vi lá no site, que era desses mais over. Porém, eu sou bem miudinha, baixinha. Tenho 1,57m, mais ou menos. E uns 52kg por aí. Mas eu gostei bastante. E, ó, já tô usando pra finalidade que eu queria aquelas blusinhas de baixo. Que é bem pra usar embaixo de terceira peça. Isso aqui, olha que legal. Veio até numa caixinha. Tem que abrir aqui direitinho. É pra tirar pelos. Pelos de gato. É tipo um aspirador de pó. Se vai funcionar certinho, depois a gente vai testar pra ver. Olha, parece um secador de cabelo. Tem vários apetrechos junto. E vem até o manual de instruções, ó. Isso aqui vem tudo chinês. Vai ter que ser no feeling.
Gente, nota 1000 isso aqui. Olha aqui, toda a sujeira aqui. Eu achei bem forte, tá? Quando a gente liga, ó. Aí aqui sai um ventinho pra respirar e tem vários bicos aqui, né? Pra gente usar em outros lugares também. E acredito que dá pra usar assim sim também, né? Aprovado. Outra coisa preta, eu amo preto. Como vocês podem notar, ai que lindo, um coletinho de alfaiataria. Esses coletes estão super em alta. Olha que lindo os botões, gostei da qualidade. Os botões, eles são com tecido por cima. Coletinho preto, amei também. Vestiu muito bem, qualidade ótima. Também é daquele tipo que dá uma cinturada, não é largo demais, que eu achei que esses coletinhos iam ficar mais soltos assim no corpo, mas não, ele ficou bem no tamanho certo. Então 10 de 10 também. E se quiser dá pra colocar só essa parte aqui da frente pra dentro. E aí fica usando como se fosse uma blusa assim. Se tiver alguma calça de cintura alta, ó. Ficou isso aqui, algo bege. Ah, isso aqui é uma blusinha cropped de manga curta com um ombro bem estruturado. Ai, gente, que linda. Essa daqui eu adorei. É bem o que eu imaginei que fosse. Ela é curtinha, cropped. Dá pra dar essa amarração aqui. Se não quiser que fique à mostra aqui, essas faixinhas, dá pra deixar escondida aqui na blusa. Mas eu achei bonita aqui pra fora. E por mais que ela seja curtinha, ela é estruturada. Ela tem aqui umas ombreiras bem grossinhas. Então fica super legal. Aqui. Ah, isso aqui é uma saia midi de couro que tá super em alta agora para outono e inverno, para usar com bota, tanto o cano médio quanto o cano longo, e eu queria muito experimentar uma dessas para ver como que fica. Gostei dela, me parece que serve, ó, ela tem um fecho aqui, aquele fecho invisível. O couro, ele é bem molinho, não é um couro duro, não é um material duro. Então não é aquele couro ultra qualidade, assim, né, PU que a gente chama, que é um material que imita couro, um couro sintético. Não é um PU bem estruturado, ele é molinho, mas eu acho que é até melhor pra saia, pra dar aquela maleabilidade quando a gente caminha, sabe? Coloquei a saia midi, gente, ela veste muito bem, maravilhosa, amei. Ela é bem fina mesmo, que nem eu achei que fosse, assim que eu encostei. Mas não marca muito, então ficou legal. Temos aqui ó, algo branco. Ah, eu acho que é um colete igual aquele preto, só que branco. É. E esses coletes eu quero pra usar com blazer por cima agora no frio. E no verão também dá pra usar sem nada. Dá pra fazer conjunto, usar com calça de alfaiataria branca ou preta, com o preto, né? Tá super em alto pra aquela, bem aquela atmosfera old money, sabe? Aquela tendência que é mais minimalista, bem cara de rica, sabe? E agora pro friozinho, principalmente no outono, nessa meia estação, dá pra usar com blusa de gola alta, que fica bem legal também. Aquelas caneladas. Gente, ele veste muito bem, ele tem uns recortes que deixa bem certinho no corpo, mesmo sendo uma alfaiataria, não deixa aquela coisa larga demais, olha como fica certinho. E o tamanho dele, o comprimento é muito bom, ele tem um biquinho aqui, ó, que é bem aquela modelagem que tá em alta, então nota 10 de 10. Me digam aí, então, qual dos itens que vocês gostaram mais. Agora está uma bagunça aqui. Vou arrumar. Esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Meu beijos e até o próximo vídeo. Tchau!